Fala pessoal, para que vocês entendam aí, tá? Para que vocês entendam bem o que é rede Diamond, eu vou dar uma explicação aqui bem rápida e resumida para vocês entenderem o que é rede Diamond e Doterra, tá ok? Pessoal, vamos lá. Para você fazer parte do projeto ser diamante em 90 dias, você precisa de duas coisinhas simples, simples, tá? É um valor irrisório para tudo o que você já fez até hoje e para tudo que você já perdeu dinheiro. Eu tô te dando a oportunidade e vou te levar a ser diamante na Doterra com essa simples estratégia. Rede Diamond, tá? É isso aqui que eu tô mostrando para vocês. Investimento, R$ 100, pessoal. R$ 100. Irrisório. Valor que você não tem explicação para o que você vai ganhar com R$ 100. Beleza, o que que você tem que fazer? Convidar seis amigos, tá? Seis amigos, certo? Seis amigos. Esses seis amigos seu te qualificou, tá? Te qualificou a ir para ativação do Terra, tá? Então o que que acontece? A empresa pega, você entrou com R$ 100, certo? Você não vai tirar mais nada do seu bolso, além da mensalidade da rede Diamond, que é coisa de R$ 19. Mas você não tira mais nada do seu bolso. A empresa vai te ativar com o único kit que tem na Doterra, uma empresa fantástica, sensacional, que tem muita coisa sobre ela, ela tá no mundo inteiro, tá? E há pouco tempo aí no marketing aqui no Brasil. Inaugurou, tem uma sede aqui em São Paulo, eu vou estar indo visitar. Então, ela vai te ativar com esse valor aqui, ó. R$ 499 o seu kit lá na rede Diamond, tá? A rede Diamond vai te ativar lá na Doterra, tá? Na Doterra. E lá você vai estar ativo, o kit vai chegar na sua casa, você vai escolher os óleos essenciais que você quer, o produto que você quer, ok. Chegou o kit lá na sua casa. Renan, e aí? O que que eu faço? Os seus seis amigos que você trouxe aqui, ó. Seus seis amigos que você trouxe, certo? O que que eles viram? Que você ganhou um valor, certo? De indicação, ok, né? De R$ 499, ok? Show de bola. O que que vai acontecer? Esse seu seis, juntamente com você, vai ir com você lá para a Doterra, certo? Então, o que que vai acontecer? Eles vão formar os seis dele, certo? Com a nossa ajuda, né? Porque nós somos a liderança. Então, automaticamente, quando esse daqui, ó, ele conseguiu o 6 dele, ele foi para onde? Foi lá para Doterra com você, você já ganhou o bônus dele. A Doterra já te pagou. Esse daqui conseguiu o 6 dele, ele foi lá para Doterra com você. Esse daqui conseguiu o 6 dele, ele foi lá para Doterra com você. Certo? Esse é a mesma coisa. Esse é a mesma coisa e esse é a mesma coisa, tá? Show, né? Show de bola. Agora, olha que sensacional o que eu vou mostrar para vocês, tá? O que eu vou mostrar para vocês. Pessoal, eu falei para vocês que vocês precisavam de seis, né? Mas olha esse bônus da Doterra, tá? Esse bônus da Doterra é top. Então, vamos supor que você veio para Doterra. Né, você veio para a Doterra, porém, só três dos seus amigos conseguiram ir para a Doterra com você. Você ganhou quanto? R$ 200. E você investiu quanto lá na Rede Diamond? R$ 100. Já tem cenzão de lucro. Só que os seus três amigos viram que você ganhou 200 e eles querem também ganhar 200. Então, você tem quantas pessoas na rede? 3 com 9, 12. Você tem 12 pessoas na sua rede e você já está ganhando R$ 1.200 por mês, tá? Por que, Renan, por mês? Porque essas pessoas estão consumindo com você. Por que que elas vão consumir? Porque elas querem ganhar também. E fizeram a mesma coisa. Renan, mas isso não faz sentido. Eu coloquei R$ 100 só. Me ativaram com 499. Ganhei produto. E hoje eu ganho 5 mil, 6 mil reais por mês. Sem fazer
Nada exatamente, pessoal, sabe por quê? Pela inteligência dos donos da rede Dymon. Você coloca R$ 100, traz seis amigos e ganha aí R$ 5.000 só com três pessoas, né? Não é fantástico? Então, pessoal, vem fazer parte desse negócio, que tá lindo, tá lindo. Valeu.